E aí galera, Rodrigo Zuri aqui. Estamos em Três Marias mais uma vez aqui no Peixito Reel Up Experience. Esses dois aqui vocês já conhecem: Gustavão, ali na frente, Leozinho. Nós tivemos um probleminha, essas coisas a gente vai aprendendo, vai acostumando, vai sabendo lidar. Tive um problema com o meu carregador on-board. Acredito que foi um problema de instalação somente, porque eu fiz um teste ontem de noite e parece que deu tudo certo. E carreguei as duas baterias à parte, tá tudo ok agora com o motor. Então a gente não pôde usar tanto o elétrico ontem, mas enfim, conseguimos pegar uns peixes. Primeiro dia, Gustavo teve duas batidas de peixes enormes, né, Guguinha? Gigantes. Gigantes, cara, gigantes, gigantes, galera. E aí vamos ver se a gente encontra uns peixes hoje. O clima tá mais tranquilo. Primeiro e segundo dia teve vento. O primeiro dia foi um vento assim demoníaco, mas tá tudo certo. Vamos embora pra pescaria. Bateu? Bateu. Peixe mesmo? Eu acho que foi um peixinho, eu acho que eu peguei um peixe. Tá com ele aí? Eu acho que eu peguei. Ah não. Peixe bom, Léo. Quer que pegue pro sal? Eu achei que fosse um trick do trick. Esse vai com certeza. Ai, faz parte, mano. É isso mesmo. Essa é a Xing Ling? Bota aqui, deixa eu ver. Tá sinistra, velho. Aqui. Nossa, isso que é nada pra caralho, velho. Não, nada. Mas e a garaté? É boa? Vai. Você trocou? Troquei não, peguei e já fui. Pera aí, eu acho que ele é ruim não, mano, a garaté. Eu também acho que não, não. Não acho que a garaté é ruim. Nossa, tiraço. Não, quase que eu vi. Ele desacelera demais. Desacelera pra caralho. Não liga. Pode deixar ele desligar. Peguei. Pegou? Guguinha, peixe bom, né não? Olha o rebojão. Boa, Gugu. Bonitinho. Ah, peixe bonito, só. Que isso, Guguinha? Pega o pulsazinho. 30 e poucos, velho. Pra gente garantir o peixe. Bom peixe? Bom peixe. Mão esquerda, tá os. Parabéns, Gugu. Valeu! Isso aí. Mandou ver, velho. Bom demais, mano. E estreia no Reel Up. Ó. Hã? Mais peixe nadão lá, ó. Tem? Vamos pegar. Vamos tirar aqui. Pode tirar que eu te ajudo. Nossa, eu cheguei que o guia tá com o dedo machucado. Opa. Mede ali, Gugu, pra gente. Vou botar já a câmera aí. Eu aposto que tem uns 30 e pouquinhos. Eu achei que tivesse saído um peixe maior. Ali, ó. O peixe tá ali. Valeu. Acabei de ver. Concentração. Galera, tem uns caras que pescam bem, são esses dois, viu? Hein? Gugu, saiu aí? Saiu. Mede aí. Aí, ó. Boa, bonitinha. Cara. Vou tirar uma foto, velho. Bota aí na régua, vamos ver. Quando deu. Trinta e cinco? Cadê meu peixe? Top. Peixe bonito, velho. Top. Surreal. Surreal. Mais uma, Léo. Confere. Não, não é grande, não. Confere, porque o meu tá me rodando a trambeba. É
Alicate, velho. Não dá mole, não. Desse tamanho aí, não. Mas às vezes pequenininha, né? Boa, Léo. Aí os peixes aí comendo. Ó, peixe bom, velho. Nossa, mano. Pegou. Cardume, galera. Não tô ligado, não. Tá ligado, não. Na manhã. Peguei. Peguei. Valeu. Vamos fazer o triple, velho. Azul. Ai, meu dedo. Segura aí. Escolhe rápido, Léo. Falta o seu, Léo. Tirar esses peixes. Aquele garro aqui, ó. Pesado? Não, piranha, está ou não? Não. Quer que pegue pro sal, mano? Boa, Zurelo. Boa, garoto. Quer foto, alguma coisa? Peixinho bonito. Boa, Léo.